As características dos nascidos em 6 de dezembro. Os nascidos no dia 6 de dezembro parecem ser capazes de extrair o melhor de qualquer situação e possuem um olho clínico para um tesouro escondido. Por exemplo, eles podem perceber uma vantagem econômica, digamos uma oportunidade no mercado, ou podem ver o potencial latente de uma empresa, indivíduo ou ideia, que apenas precisam ser manejados de uma forma melhor. Quando enxergam uma brecha, não hesitam em correr atrás. Os nascidos neste dia, em geral, não são muito criativos, mas são bons em gerenciar, organizar, reorganizar e, acima de tudo, realizar ou aperfeiçoar. Possuem um sentido apurado quanto ao que precisa ser trocado ou ajustado. Raramente se prendem a algo que já tenha perdido sua utilidade. Entretanto, embora essa atitude possa funcionar em seus negócios ou carreiras, pode criar problemas em seus relacionamentos. Se sentirem que uma amizade ou um relacionamento amoroso não está indo bem, podem achar melhor terminar tudo antes que fique pior. Amigos ou namorados que talvez sintam que o relacionamento ainda é significativo ou, pelo menos, tem salvação podem ficar bastante decepcionados. As pessoas nascidas no dia 6 de dezembro são muito pragmáticas, ou seja, estão basicamente interessadas no que funciona. A teoria as preocupa apenas na medida em que tem uma aplicação prática. Em última análise, sua prioridade máxima é marcar pontos e ganhar o jogo da vida. Devem tomar cuidado para não serem vítimas de ambição excessiva, de valores superficiais ou de uma atitude controladora demais. Os nascidos em 6 de dezembro, em geral, expressam seus sentimentos direta e fisicamente e podem afetar a vida de seus parceiros amorosos de forma visceral. O perigo de se envolver com as pessoas nascidas neste dia é que elas tendem a ser muito competitivas. Embora possa haver divergências, é melhor quando seus parceiros são igualmente competitivos, ou, pelo menos, fortes à sua própria maneira. Quando se ligam a alguém passivo demais, ou com autopiedade em excesso, os resultados podem ser verdadeiramente trágicos. As pessoas nascidas no dia 6 de dezembro estão interessadas em extrair o melhor, não o pior, das situações e, da mesma forma, desejam trazer à tona o que há de melhor nas pessoas. Quando seus amigos e sócios são indivíduos resolutos, que podem se beneficiar do estímulo e do desafio, esse seu talento pode se expressar e funcionar bem. Se, no entanto, os nascidos neste dia se encontram em um ambiente menos acolhedor ou entre pessoas que não desejam melhorar, podem ter de recuar e evitar excessiva intimidade. É necessário dizer que os nascidos no dia 6 de dezembro têm que ser mais tolerantes e aceitar melhor as fraquezas alheias. Na verdade, seus esforços seriam melhor gastos em si mesmos, já que se falharem apenas terão a si próprios para culpar. De fato, os nascidos neste dia poderão descobrir que, ao limitar a energia que gastam para mudarem os outros, podem libertar a própria natureza inventiva e se tornarem elas próprias verdadeiramente originais. Os nascidos no dia 6 são regidos pelo número 6 e pelo planeta Vênus. As pessoas regidas pelo número 6 são magnéticas, atraindo simpatia e admiração. A influência de Júpiter, regente de Sagitário, apenas intensifica esses poderes nos nascidos em 6 de dezembro, dando-lhes também muita intensidade e entusiasmo. Com frequência, o amor se torna o tema dominante nas vidas dos regidos pelo número 6.
Enfatizando esse último ponto, a sexta carta dos arcanos maiores é os enamorados, simbolizando o amor que une toda a humanidade por meio da integração das polaridades masculina e feminina. Pelo lado positivo, esta carta indica afeições e desejos em um plano moral, estético e físico. Pelo negativo, indica desejos insatisfeitos, sentimentalismo e indecisão. Essas duas últimas características não parecem ser um problema para os nascidos no dia 6 de dezembro, que podem interpretar esta carta como um desafio para se esforçarem por conseguir o que há de melhor em matéria de amor. Os nascidos do dia 6 de dezembro tendem a se preocupar com o sucesso de seus projetos e exigirem demais de si mesmos. O uso de cigarro e do álcool para controlar o estresse deveria ser evitado, se possível, já que, ao longo do tempo, acarreta problemas circulatórios, pulmonares e estomacais. Para as pessoas nascidas neste dia, o esforço atlético excessivo na adolescência e na faixa dos 20 anos pode levar, mais tarde, a todo tipo de problema físico nas articulações e, sobretudo nos homens, músculos desenvolvidos que se transformam em gordura. Um programa mínimo de exercícios é, com certeza, uma boa ideia para estas pessoas, mas, sobretudo após os 40 ou 50 anos, os esforços atléticos devem ser mantidos dentro de limites cabíveis. Aprenda a deixar os outros com seus próprios valores. Não planeje ou execute o tempo inteiro, tire algum tempo para recarregar as baterias. Forme sua ética e a mantenha intacta, não importa o que aconteça.